paz do Senhor Jesus, amém? Amém! Glória a Deus. Eu fico feliz de ver alguém que ainda se preocupa com os jovens, porque a igreja do futuro está sendo formada neles, os futuros ministros de louvores, os futuros pregadores, os futuros evangelistas estão sendo trabalhados nesse momento, porque o nosso tempo, de quem já passou dos 50, 60, já está finando a carreira, como Timóteo disse: combati o bom combate, terminei a carreira e guardei a fé. Mas os jovens estão começando a carreira, há uma estrada longa a ser percorrida e nós temos um adversário muito grande. Eu vou deixar 2 versículos aqui para meditação, no Evangelho de João, no capítulo 7, versículo 37, como nós estamos falando que é uma festa dos jovens que estão celebrando um ano da formação do grupo, que Deus conceda graça a que a irmã possa continuar nessa frente, abraçando o ministério da formação dos jovens, porque eu digo que os jovens são os que mais sofrem ataque do inimigo no momento em que nós vivemos. É difícil um jovem permanecer na igreja se não tiver uma igreja que ore por eles e que busque a Deus no favor deles, para que eles possam permanecer no caminho. Amém? Já quebrou, né? Então fala no Evangelho de João, capítulo 7, versículo 37, está escrito assim: no último dia, o grande dia da festa, levantou-se Jesus e exclamou: se alguém tem sede, venha a mim e beba. E quem crê em mim, como diz as Escrituras, rios de águas vivas fluirão do seu interior. Louvado seja Deus. Que Deus conceda graça de que nós possamos fortalecer a nossa fé na palavra, para que, como Jesus disse, quem crê nele, como diz as Escrituras, venha fluir rios de água viva. O que é fluir os rios de água viva? Quando Jesus diz que o homem fala do que a boca fala, do que o coração está cheio. Nós precisamos estar cheios da palavra de Deus para que no abrir da nossa boca essa água viva possa fluir através das nossas palavras e vidas venham ser curadas, libertas e salvas pelo poder da palavra de Jesus. Amém, irmãos? Assim eu agradeço a oportunidade e palmas para o Senhor Jesus. A oportunidade para o círculo de oração, né? Aleluia! Deus glorificar você, Deus bom, meu Pai. Abençoa, Deus. Glória a Deus. Vamos fazer a nossa oração. Cumprimenta a igreja, não faz Senhor, né? É para convidando para fazer a nossa oração.